Ахмару Штумаражан. Алло? Sou a senhora, qual o problema agora? Ah tá, está outra vez lá mexo mesmo. Não me faço ponto, já, se é verdade estás-me dizendo, hoje perco a cabeça. Perco a cabeça de uma vez hoje. Hoje pode ser que se vá vivo para a cova. Adalberto, este terreno é teu! Quem é este terreno, Adalberto, pelo amor de Deus? O terreno é meu que ganha no loto da calheta, que ganha na festa do Amparo. Oh, festa do Amparo! Já a semana passada vi que esse terreno estava no meu nome no registro civil do Estado. Ah, que coisa! Comprei a semana passada nas finanças, que a compra está mais barata, eles disseram que deram-me para Catarina para em tudo. Caramba, não me metes, Adalberto, por favor, caramba! Porra, que não te compraste este barato na finanças, caraças! Este terreno está resistado no meu nome, no tribunal e tudo! Acho que mataste-te, caduto, já! Adalberto, querido amigo, liga para o Adalberto, querido amigo! Por favor, não me disse, querido Adalberto! Vou-te dar, Adalberto! Passa-me o rótulo! Passa-me a Fernário! Adalberto! Ai, Adalberto! Oh! Gente! O que é que vocês estão fazendo no terreno da minha sogra? Ai, eu caraças! Venham botar a correia, vão a chapada no céu da boca! Vai, Gente! Gente! Ainda dou um amarelo trato em cada um! Ai, o cara! Mas que abuso! É o abuso, pensas que isto é como o outro que expropriou o alheio ou que é? Não tem cara de blando, estás a ver? Da minha sogra! Zane! Segue-a!